Estamos antiguos. Só bolotas aqui no chão. Só bolotas. Só crocantes. Vamos tentar captar o comboio a passar daqui a pouco. Não tenho aqui horas, mas também não deve faltar muito. É 1h30, já vai aqui passar. Quando for 1h30 já sabem. Muito barulho. Se calhar não vai ser neste vídeo, mas pronto. Não sei. Logo se vê. Logo se vê. O que vai acontecer? Era fixe, não era? Captá-lo aqui neste vídeo. Em vez de fazer vídeo novo.
Ainda tem que ouvir os sinos primeiro da igreja e depois, minutos depois, é que vai aqui passar. Raios. Raios e coriscos. Ainda vai demorar um tempão. Vou gravar mais um bocadinho. E pararei o vídeo daqui a pouco. Provavelmente farei outro vídeo quando couber passar. É. Provavelmente. Vamos até ali à frente. À rotunda. Depois dou meia volta. Eliminado. Oi, Zé, pessoal. Que faz eco. Estamos em pleno dia europeu sem carros.
E cá estou eu! Yay! Era suposto ser o dia europeu sobre carros, não é? Pelos vistos! Não é bem assim! Era suposto. Mas ninguém quer saber de nada. Ei! O Tuga está-se nas tintas. Não manifesta, não protesta, não se revolta, não faz nada. É um Zé Pachá. Licença. Oh boy, aí vem ele. Eu aqui do lado oposto, não. Adeus, comboio. Pois é, queria apanhá-lo do lado lá, mas apanhei-o do lado de cá. Enfim. Também não ouvi o sino da igreja, não vi nada. Estranho. Ups! Acho que está tudo, pessoal. Espero que esteja bom e até outro. Fui.